qualidade na hora do sono da sua família você encontra aqui no Outlet Prime, ó. Vamos de promoção, não é mesmo? Confere aqui, ó, esse colchão de casal em molas individuais. O tecido dele é com fibra de bambu tradicional e o preço também é exclusivo. Apenas R$ 449,00 e você troca o seu colchão aí que você tanto estava precisando ou está pensando em trocar. Então, vem para o Outlet Prime. Só que não para por aí, confere aqui, ó. Esse colchão aqui, gente, ele tem visco gel no pilantop. O tecido dele é de malha e se você pagar o tamanho tradicional, você vai levar para casa o Queen. Sabe por quanto? R$ 1.490. É preço imperdível, então vem para cá. Levanta daí agora e vem conferir. Só que, ó, para finalizar, tem também esse colchão de soft de bambu. Ele é de molas pocket. A lateral dele é toda em suede e também tem o tecido com fibra natural de bambu. Tamanho Queen, apenas R$ 599. Anota o endereço. Avenida Doutor Timóteo Penteado, número 4232. Telefone 2358-3689. Tem promoção pra você, só que, ó, só vai saber se vir conferir. Vem pra cá.